9 maneiras fáceis de parar de roncar. Você sabia que tanto a obesidade quanto o consumo de bebidas alcoólicas podem fazer com que você ronque? Ao perder peso, iremos melhorar não apenas esta condição, mas também a nossa qualidade de vida. Parar de roncar pode ser mais simples do que muitos imaginam. O ronco é um transtorno comum que afeta muitas pessoas no mundo todo. É tão desconfortável para a própria pessoa que ronca quanto para as demais que compartilham a mesma cama ou o mesmo ambiente. O ronco normalmente interrompe o sono, causando muita dificuldade para que a pessoa volte a dormir. Consequentemente, a falta de um sono contínuo compromete a qualidade de vida de qualquer indivíduo. O ronco é mais comum em pessoas adultas, e na maioria dos casos, está associado com um problema de saúde. No entanto, quando os roncos se tornam crônicos e muito frequentes, esse transtorno é conhecido como apneia do sono. Trata-se de um distúrbio em que a pessoa sofre pausas na respiração, seja de forma parcial ou completa, durante uns 10 segundos enquanto dorme. Embora na maioria dos casos, o ronco não seja um problema que afeta a saúde, deve-se levar em conta que esse problema é um sinal que algo no nosso hábito diário deve ser mudado. Por exemplo, ter uma alimentação saudável e iniciar atividades físicas. Se você deseja urgentemente parar de roncar, a seguir te ensinaremos algumas formas de combater esse distúrbio. Confira. Manter o peso ideal te ajuda a parar de roncar. A obesidade é um dos problemas que causam o ronco como consequência. Assim, se você quer parar de roncar, recomenda-se que perca pelo menos 10% do peso. Isso não só ajudará a reduzir o ronco, mas, além disso, contribuirá para melhorar a sua qualidade de vida. Evite o consumo de álcool. O consumo de bebidas que contenham álcool deve ser evitado antes de dormir caso você queira parar de roncar. O álcool normalmente relaxa a língua, amígdalas e o céu da boca. Assim, isso faz com que o sono seja mais pesado e desta forma causa roncos com mais facilidade. Evite o cigarro. Fumar irrita e inflama as vias respiratórias superiores, e esse desconforto faz com que a pessoa ronque com mais frequência. Parar de fumar não só te ajudará a parar de roncar. Além disso, será uma das melhores contribuições que você estará dando à sua própria saúde. Dormir de lado ajuda a evitar o ronco. Ao dormir de barriga para cima, a língua cai na garganta, bloqueando as vias respiratórias. Assim, como consequência, você começa a roncar. O recomendado para evitar este problema é dormir de lado. Além da mudança de posição, recomenda-se colocar almofadas extras do seu lado, para manter o corpo nesta posição, e evitar que vire e durma de barriga para cima. Além disso, durma com a cabeça um pouco elevada, para isso use um travesseiro mais alto. Para conhecer os bons hábitos para dormir de lado, o livro Remédios Caseiros da Clínica Mayo recomenda que se costure uma bola de tênis na parte de trás da camisa do seu pijama ou roupa de dormir camisolas. Na hora que estiver dormindo, e se virar para ficar de barriga para cima, a bola causará um desconforto, fazendo com que você, mesmo dormindo, volte à posição lateral. Fazer gargarejo com menta. Se um resfriado ou alergia causem o ronco, faça gargarejos com menta, e verá uma forma rápida de enfrentá-lo. O preparo é muito fácil. Primeiramente, coloque uma gota de óleo essencial de menta em um copo de água, e em seguida faça gargarejos por alguns segundos. Em hipótese alguma, beba a água. Outra opção é utilizar o chá de menta, substituindo o uso do óleo.
Tomar uma xícara pequena de café. Não falamos do consumo exagerado. Uma pequena xícara de café não afetará seu sono. Além disso, em muitos casos o que acontece é que você não tem um sono tão profundo. O efeito da cafeína faz com que a orofaringe não relaxe por completo, e consequentemente a pessoa ronca menos. Inalar e beber chá de urtiga. Se a causa for alergia, primeiramente limpe muito bem cada canto do seu quarto e elimine todo tipo de sujeira, que possa agravar ainda mais o problema. Logo após a limpeza profunda, a pessoa afetada deve, se possível, não realizar essa tarefa. Prepare um chá de urtiga acrescentando uma colher de chá de folhas de urtiga secas em uma xícara de água fervendo, e beba antes de ir dormir. Realize uma boa limpeza nasal. O clima frio e o contato com o ar-condicionado podem gerar crostas e secreções nas membranas nasais. Isso, consequentemente, entope as vias respiratórias. Para evitar o ronco, devido ao congestionamento nasal, faça uma limpeza no canal das narinas como soro fisiológico antes de dormir. Evite alimentos irritantes. O consumo de alimentos pesados antes de dormir, como, por exemplo, os lácteos, o trigo, o açúcar, gorduras, entre outros, normalmente causam refluxo estomacal, o que irrita a parede do nariz e a faringe, provocando ronco. Os 5 melhores produtos naturais para deixar de roncar. Quando chega a hora de dormir, tentamos relaxar para descansar. É importante criar um ambiente tranquilo, mas para muitos casais roncar é um problema. Leia mais.